A gente começa esta edição noticiando um acidente com oito pessoas na Ibituruna, em Governador Valadares. Todas estavam em um carro com ocupação para mais de cinco passageiros. Na descida, o sistema de freios do veículo falhou. Não houve vítimas fatais. Momentos de tensão na principal estrada de acesso ao pico da Ibituruna. O Corpo de Bombeiros e o SAMU prestaram atendimento às oito vítimas ocupantes da caminhonete que perdeu os freios na descida e capotou em uma área de pastagem. A balada, a motorista contou que viveu momentos de desespero. Já está dando alguma coisa errada, o freio já está falhando. E aí, quando ele foi, falamos, ó, perdeu o freio. E a gente conseguiu descer até na descida aqui. Quando chegou aqui, o carro já pegou um embalo muito mais forte, não sei nem olhar quanto que estava, né? Foi a árvore que segurou o veículo, porque senão tinha acontecido fatalidade mesmo. A motorista contou que não podia fazer mais nada ali naquele ponto. Ela perdeu o controle da caminhonete, atingiu a mureta de proteção, a cerca, aqui nesse ponto, já com a caminhonete capotando, destruiu a porteira e aqui. Nesse ponto, ela bateu mais uma vez e só foi parar lá embaixo, uma altura de 12 metros. Uma passageira estava no banco de trás, foi lançada para fora do veículo. Ela foi atendida pela equipe de primeiros socorros dentro da ambulância do serviço de atendimento móvel de urgência. A mulher teve um corte na cabeça e uma fratura no braço. Mas é, permaneceu consciente, orientada. É, verbalizou com a guarnição de bombeiros durante toda a atividade de resgate. É, foi conduzida ao hospital pela equipe do SAMU, é, estável, e vai ser acompanhada pela equipe médica no hospital. A motorista mora na cidade de Vitória, no Espírito Santo. Foi pela primeira vez conhecer o pico e tirar fotos com a família dela. Eu já vim em Valadares várias vezes, mas nunca tinha subido. É a primeira vez que reunimos todo mundo para subir. Né? Que eu, tava, eu vou descer para Vitória hoje. Resolvemos subir para poder fazer umas fotos e descer para almoçar para ir embora. Seu Newton é proprietário do terreno. Há 20 anos coleciona histórias trágicas envolvendo esse trecho de acesso ao pico. Essa curva que é uma curva muito perigosa, pouca sinização né? Devido aos pessoal sabe subir, mas não sabe descer, manejando os freio. E quando o freio perde, par direto. Só aqui já teve é um caminhão de boi que tombou aí, teve uma perda total, uma combo de um pato tombou aqui dentro e constante. Eu acharia que esse morro aqui na primeira curva era bom ter uma placa sinalizando, né? A forma de a descida e a subida, né? Ele foi o primeiro a chegar ao local e socorrer os ocupantes do automóvel. Aí agora tem de esperar manusear o carro fora do terreno para normalizar e fechar, né? Mais trabalho. Mais trabalho, feriadão Dia das Crianças. E o local é local de oração também. Todas as noites a gente ora aí. Às vezes, grande livramento também, porque o Senhor Jesus corta o laço da morte.